Tá no site. Boa noite, estamos em Nova York, onde terminou hoje o festival Woodstock. Mais de 350 mil pessoas, na maioria jovens, vieram celebrar a música e a paz. Os maiores nomes do rock and roll passaram pelo palco durante este fim de semana. Este foi um dos maiores eventos de música em todo o mundo. Por agora, nesta reportagem a partir de Nova York. Por agora é tudo nesta reportagem a partir de Nova York. Tem que se pôr mais rápido. Ficou bem ou não?